Olá, meus amigos, minhas amigas, que bom poder estar mais uma vez com esse nosso encontro, estudando, discutindo um pouco da doutrina espírita. Antes de começarmos o nosso encontro, o nosso propósito de hoje, vamos agradecer mais uma vez ao nosso Pai Celestial que nos concede essa oportunidade, nos dando saúde, nos dando inteligência, e sempre nos estimulando a procurar mais conhecimento, a sermos pessoas melhores. E agradecendo tudo isso, nós pedimos permissão para começarmos mais esse nosso encontro. O meu nome é Márcia e hoje nós falaremos sobre a importância da infância na visão espírita. Escolhemos esse tema porque nós estamos no mês de outubro, um mês dedicado às crianças. Nós temos aí o Dia das Crianças, não é? Então ele vem bem a propósito. E a base dessa nossa conversa, desse nosso estudo, ela está lá no Livro dos Espíritos, nas questões 379 até a 385. É muito interessante, eu sempre repito isso, né? Todos os assuntos que eu vou pesquisar, eu acho assim uma importância muito grande, crucial até eu diria. E essa relativa às crianças, eu achei assim muito importante, muito relevante, porque nós temos que cuidar das nossas crianças, que são o futuro, né, de todo esse nosso planeta. Então, se alguém depois quiser ter assim mais informações, lá no Livro dos Espíritos, na questão 379 até a 385. Então, algumas pessoas, elas podem pensar que a reencarnação, ela se dá ou ela só se completa no momento do nascimento, daquele chorinho da criança, né? Mas, de fato, nós sabemos que não é bem assim, né? A reencarnação, ela já tem início no momento da fecundação. E, a partir daí, esse espírito vai se impregnando da matéria, vai dominando essa matéria, e esse processo vai ocorrendo mais ou menos até os 7 anos. Então, a reencarnação, ela não se efetua no momento do nascimento, não, é bem antes. A reencarnação, ela começa lá no momento da fecundação, tá? E nós até dizemos, bem antes desse momento da fecundação, houve todo um preparo daquela família, daqueles pais, daquela mulher, daquele novo espírito, aquela aproximação para a aceitação, para a programação dessa nova reencarnação, não é? Então, a reencarnação começa lá no momento da fecundação. A partir daí, aquele espírito destinado a ocupar esse novo corpo físico em formação, ele vai se aproximando cada vez mais, vai se impregnando dessa matéria em formação, vai dominando essa matéria. E isso não se completa no nascimento. Acabou a reencarnação aí no nascimento? Não. Ocorre esse processo até os 7 anos. Nós percebemos que a criança, ela nasce, mas ela tem aquele contato maior com o plano espiritual até esses 7 anos, mais ou menos. Aí nós podemos dizer que essa encarnação está completa. Essa criança, esse espírito já é senhor de si, não é? Então, após esse período, 7 anos mais ou menos, ele estará completamente reencarnado e passando a controlar o corpo. Antes disso, não havia esse controle ainda. Por quê? Porque os seus órgãos ainda eram muito frágeis, ele estava nesse processo de acomodação ainda, não é? Então, esse ciclo é bem lento, é bem sutil, é longo, não é? Nós temos informações que em outros mundos mais adiantados, esse período da infância, ele é mais reduzido. Por quê? Não tem essa necessidade desse preparo tão grande. Aqui no nosso planeta, no nosso mundo, na Terra, a infância vai mais ou menos até os 7 anos. Por quê? Esse espírito precisa desse tempo para essa adaptação, não é? Então esse ciclo, ele é longo, ele é lento, ele é bem sutil. E assim nós podemos afirmar que o espírito que anima o corpo de uma criança pequenininha, ele pode ser muito mais desenvolvido, esse espírito, mais velho do que um do
adulto. E o espírito que está animando o corpo de uma pessoa já idosa, de uma pessoa adulta, pode ser inexperiente, pode ser irresponsável. E nós observamos isso, não é? Uma criança, às vezes, vamos dar um exemplo, com 4 anos, ela tem um comportamento, uma pessoa mais segura, mais adulta, mais vivida, com mais vivência. Por quê? Ela está nesse planeta com essa idade de 4 anos, mas ela já tem outras experiências, é um espírito mais vivido. E nós podemos encontrar pessoas com 60, 70 anos que não tem ainda uma maturidade, o espírito ainda é uma criança, tem muito que aprender, tem muito que vivenciar, que reencarnar, não é? Então daí nós podemos dizer que a maturidade não está na idade fisiológica, não, mas a maturidade está na idade espiritual. Nós não sabemos quantas vidas nós já tivemos, né? Nós não sabemos quantas experiências nós trazemos, sabemos que trazemos as nossas tendências, não é? Mas quantas houveram já antes, nós não sabemos. Então a maturidade não está na idade fisiológica, mas na idade espiritual. E conforme se desenvolvem os órgãos, o espírito vai desenvolvendo inteligência. Por isso a importância dessa fase da infância. Esse desenvolvimento é lento. Os órgãos vão se desenvolvendo, o espírito vai aproveitando e desenvolvendo a inteligência. Tudo num processo bem gradual. Por quê? Porque o campo mental da criança ainda não oferece condições para o espírito expor toda aquela sua carga emocional, toda aquela sua carga vibratória, toda a sua experiência. Ele não pode trazer tudo de uma vez. Então os órgãos vão amadurecendo, vão se desenvolvendo e o espírito vai criando condições para se manifestar de uma maneira mais plena, né? Então se os órgãos não estão amadurecidos, não há essa manifestação tão completa do espírito, e essa fase é muito, muito importante. Por isso, então, ser necessário ao espírito passar pelo estado da infância, porque durante esse período, do 0 até mais ou menos os 7 anos, né, é muito mais fácil a criança assimilar a educação que recebe dos pais, os conselhos daquelas pessoas que estão mais próximas, né? Quem tem a responsabilidade de educar aquela criança? Nós dizemos pais, mas podem ser avós, tios, os educadores, né? Nós temos essa responsabilidade de auxiliar essa criança no seu adiantamento, dar condições, exemplos, conselhos e fazermos as correções necessárias. E nesse período é muito favorecido, são muito favorecidas essas condições. Então as crianças são seres que Deus manda para novas existências. Olha que maravilha. Deus não desistiu de nós. Deus confia em nós, que Ele ainda nos manda os seus filhos, esses novos espíritos, não é? Para que nós possamos acolher e educar, né? Então são seres, essas crianças, que Deus manda para novas existências, novas experiências, e nós não conhecemos aquela inocência que a criança esconde. Ela vem com toda aquela pureza, sem nenhum sentimento de raiva, sem nenhum sentimento negativo. Nós vemos as crianças com toda a pureza, não é? E para que os espíritos possam mostrar, mostrar uma excessiva severidade, eles recebem esse aspecto da inocência. Nós não sabemos o que aquele espírito já foi, o que aquele espírito já vivenciou. Então ele chega até nós, chega até um lar, com todo aquele espírito de inocência, de preciso de acolhimento, preciso de ajuda, preciso de apoio, né? E essa inocência, muitas vezes, ela realmente não constitui o que eles eram antes da presente encarnação, não é? Inocência é como se fosse um véu escondendo o que aquele espírito já fez, já foi, não é? Já vivenciou. É a imagem, essa inocência é a imagem do que eles deveriam ser, e não o que eles realmente são. As más inclinações, então, são cobertas com o esquecimento do passado. Nós que acolhemos esse novo ser, essa criança, esse bebê, e mesmo
esse novo espírito, né? E novo nessa presente encarnação. Ele não lembra mais o véu do esquecimento. Então, o amor dos pais se enfraqueceria diante do caráter áspero, intratável daquele espírito encarnado naquele lar, né? Pois nós não sabemos, nós não podemos nem imaginar o que aquele espírito já fez, já foi, né? Então nós não imaginamos o que é aquele espírito que nós recebemos com tanto amor, nos preparamos a casa, preparamos o nosso coração, preparamos a nossa família e recebemos aquele ser, aquele espírito com tanto amor. Nós não sabemos se ele já pode ter sido um assassino, pode ter sido até um amigo nosso, um inimigo também, um viciado e várias outras circunstâncias, né? E na adolescência é que surge o verdadeiro caráter, aquele caráter real, individual. Por isso é que as crianças, agora já pré-adolescentes, mudam tanto de comportamento. E é uma história que eu ouvi uma vez de um palestrante espírita. Ele disse que é mais ou menos assim: quando nós estamos para reencarnar, nós preparamos a nossa reencarnação, sabemos, né, aonde nós vamos, e nós preparamos a nossa mala, como se fosse uma viagem. Temos lá a nossa malinha com todas as nossas tendências, lá o que nós achamos importante para nós, né? E fazemos essa malinha e reencarnamos, né? A malinha fica. E nós temos a nossa infância, a nossa pré-adolescência, mais ou menos lá nos 12, 13 anos, essa mala é despachada. É uma brincadeira, mas parece que a realidade é assim. Essa mala é despachada. Por isso que o pré-adolescente, o adolescente, é tão inconstante, muda tanto, não é? Nós falamos assim, é por causa dos hormônios. Realmente, a parte física tem essa interferência. Mas e a parte espiritual? Então, essa malinha despachada, ele começa a lembrar. Eu fiz isso, eu gostava daquilo, eu era assim, eu quero continuar assado. Mais ou menos isso. Todas aquelas lembranças, todas aquelas vivências são apresentadas. A mala é aberta. Por isso a importância da educação na infância. Se essa mala foi aberta e as coisas que lá dentro estão não são tão positivas, aquele adolescente vai começar a comparar. Nossa, mas eu gostava disso, eu lembro disso, gosto, tenho essa tendência, mas eu aprendi que não é bem isso. Então ele vai começar a fazer as comparações, tá? E por isso a importância de nós, pais, educadores, quem estiver responsável por uma criança, dar a melhor orientação possível para que nesse futuro, nessa hora de comparação, vá sempre, opte sempre pelo caminho mais correto, não é? Então nós devemos educar os nossos filhos desde o berço, começar a conversar com eles desde a mais tenra idade, antes até do nascimento. Não vamos esperar para termos conversas com os nossos filhos nos 12, 13 anos. Não, a criança entende muito bem o que nós queremos dizer para ela, basta que a gente se achegue a ela, né? Os frutos plantados na infância são de uma importância enorme e eles serão colhidos lá na adolescência, nesse período que nós chamamos de mais crítico, né? Então, os frutos, todos eles que foram plantados na infância, vão ser colhidos lá na frente. Parece que nós falamos para as nossas crianças e elas não estão nem aí, não estão nem prestando atenção. Isso é coisa... Já ouvimos até, isso é coisa de gente mais velha, né? Não prestam nem atenção, prestam sim. Isso fica gravado, eles podem não aproveitar naquele momento. Mas lá no futuro, naquele momento que eles têm que tomar uma decisão, eu lembro que a minha mãe me disse isso, minha tia, minha professora, minha avó, meu pai, né? Então vamos plantar sim, sempre os frutos, que eles vão ser colhidos. Demora um pouco, mas essa colheita vem, né? Então, por isso, essa fase da infância é tão importante. É nela que nós podemos reforçar tudo o que é de bom que aquela criança traz, que a criança vem também com coisas boas. Então, nessa fase, nós podemos reforçar tudo o que é de bom que tem nessa criança e nós podemos reprimir os maus pendores.
dos dois lados. Aquilo que é bom, aquilo que é positivo, nós vamos elevar, né? Nós vamos admirar, elogiar. E aquilo que não é tão bom, nós vamos tentar reprimir de uma maneira correta, não é? Reprimir por reprimir, não. Explicar, mostrar o outro lado, fazer com que ele aja daquela maneira, para ele ver que o fruto é melhor, né? E Allan Kardec, também no livro Obras Póstumas, nós tiramos algumas perguntas do Livro dos Espíritos, e agora também a obra de Allan Kardec, Obras Póstumas, tem um capítulo chamado Credo Espírita. E ele faz a seguinte afirmação, Allan Kardec: os males da humanidade provêm da imperfeição dos homens. É lógico, né? E é pela educação, mais do que pela instrução, que se transformará a humanidade. Então, nós temos que prestar muita atenção nisso, olha. É pela educação, mais do que pela instrução, que se transformará a humanidade. Nós temos mais que educar a criança. Educar no bom sentido, no bom comportamento moral, não é? A instrução é muito boa, a instrução também é muito necessária, mas ela sozinha não basta, né? Nós temos que ter bastante instrução, sermos mais, desenvolvermos a nossa inteligência, a nossa intelectualidade, mas nós temos que ter a educação moral, sabermos o que é certo, o que é errado, o que é respeito, né? Então, olha lá, a educação, mais do que a instrução, é que vai transformar a humanidade. Então, eduquemos as nossas crianças, né? Podemos dizer, portanto, que a formação moral da nova geração que chega, e elas chegam sempre, né? É fator essencial para o aprimoramento da sociedade. Cada geração que chega tem uma missão, né? Para o aprimoramento dessa sociedade humana como um todo. E continua Kardec também na mesma obra, no Obras Póstumas, ele disse que o progresso moral, o progresso geral, é o resultado de todos os progressos individuais. Um aqui, o outro ali, faz com que aquele coletivo progrida, né? O progresso geral é o resultado de todos os progressos individuais. Mas o progresso individual não consiste apenas no desenvolvimento da inteligência, no intelecto, né? E sim no melhoramento moral. Nós temos que dar atenção para o nosso progresso moral, na depuração do nosso espírito, na extirpação de todos aqueles germes negativos que existem em nós. Esse é o verdadeiro progresso. O progresso moral, né? O único que pode garantir a felicidade ao gênero humano. Quando todos nós tivermos já atingido um patamar melhor nesse progresso moral, respeitando o outro, não é? Tendo noção do meu espaço, que a minha liberdade vai até onde começa a liberdade do meu irmão, a liberdade do próximo, consequentemente ele também vai ter esse limite. Aí que nós estaremos numa sociedade mais perfeita, mais justa, o progresso está se estabelecendo, né? E segundo Pestalozzi, Pestalozzi foi um grande educador, todas as pessoas que são da área de pedagogia, estudaram alguma coisa sobre pedagogia, já ouviram falar de Pestalozzi, ele foi um grande educador e ele foi professor de Allan Kardec. Kardec aprendeu muito com Pestalozzi, né? E segundo ele, a educação começa no ventre. Como nós falamos lá, que temos que conversar com os nossos filhos desde pequenininho, antes até desse nascimento. Olha, a educação começa no ventre. O sentimento, né? A criança, o espírito, ele está ali, ele já está unido, ele já está afinizado, né? Sabe que aquela matéria, aquele corpo, vai ser o seu habitat, a sua casa daí para frente. Então ele tem essa afinização, ele está próximo. Então nós temos que conversar assim, olha, a educação começa já no ventre. E nós, espíritas, acreditamos nisso. Visto que um ser espiritual, olha, ele inicia a ligação com o corpo físico a partir da concepção. A ligação a partir da concepção, mas essa aproximação ela já havia antes, não
não é? Nós preparamos a nossa encarnação, mais ou menos nós escolhemos, entre aspas, muito bem orientados por nossos mentores, por aquelas pessoas que nos ajudam, por aquelas pessoas que só querem o nosso crescimento, nós somos orientados, olha, o melhor local para essa sua nova experiência é aqui, é próximo dessa pessoa ou daquela outra. Então, essa aproximação já existia antes. E a partir do momento da concepção, essa ligação do espírito com o corpo físico em composição, que vai dar oportunidade para que esse espírito se manifeste, ela já começa aí, né? A fase, então, até os 7 anos, é sem dúvida muito especial, dado que o processo físico da reencarnação se efetiva mais ou menos nessa idade, não é os 7 anos exatamente, 6, 7, 8, não é? Dependendo aí da maturidade de cada um. Mas essa idade não é um limite para a educação moral. Ah, então atingiu os 7 anos, a educação não precisa mais ser levada em conta, ser efetivada. Não, principalmente a educação moral, né? Essa idade, os 7 anos, não é um limite para a educação moral. Essa deve se processar durante a vida toda. Nos 7, nos 14, nos 21, nos 30, nos 50, a vida toda nós devemos dar bons exemplos, bons conselhos para essa educação moral, né? E Kardec, no Livro dos Espíritos, na questão 582, ele pergunta aos espíritos, né? Pode-se considerar como missão a paternidade? Nós estamos falando da infância na visão espírita e Kardec vem com essa pergunta. Pode-se considerar como missão a paternidade? E os espíritos respondem: é sem contradita uma missão. Então, olha que responsabilidade dos pais, né? Paternidade, a maternidade é uma missão. É ao mesmo tempo um dever muito grande e uma alegria. E esse dever, essa alegria, obriga ao que o homem pense na responsabilidade que ele tem, na responsabilidade dele perante aquela criança, aquele ser indefeso que chega aos seus braços e ele tem toda uma vida para educar, não é? Ele tem uma responsabilidade sobre o futuro daquele novo ser. Então a paternidade, a maternidade é uma missão. Às vezes nós não sabemos, né? Nossa, mas eu estou aqui em missão? Ser pai, ser mãe, ser um avô dedicado, um padrinho, um professor, é uma missão. Nós estamos educando, nós estamos influenciando uma criança, não é? Então Deus coloca o filho sob a tutela dos pais para que esses pais o dirijam no caminho do bem. É essa a intenção, né? Te confio para que você faça o melhor, né? No caminho do bem. E Deus facilitou essa tarefa para os pais, dando essa organização frágil, né, delicada, para esse novo ser, para esse espírito nessa nova encarnação, né, que torna acessível a mais, a todas as impressões. Então, olha, Deus facilitou a tarefa dos pais, porque ele já deu um ser frágil, que precisa de carinho, precisa de apoio. É? Nós ficamos embevecidos diante de um bebê. Nós queremos ajudar, nós queremos cuidar. Mas sempre foi assim, né? Raramente casos assim extremos de pessoas que não têm gosto por uma criança ou às vezes tem até aversão, não é? Mas isso é muito, muito raro. Então essa fragilidade, Deus pensou nisso. Nossa, eu vou entregar a essa pessoa um ser frágil para que ela se condoa e morra de amores por essa criança e tente fazer o melhor, dar o melhor, não é? Então, mas é aqueles que se ocupam, ao invés de ter essa atitude, né, de se dedicar plenamente a esse novo ser, há aqueles pais que se ocupam mais em endireitar as árvores do seu jardim e fazer com que elas produzam flores ou frutos, do que endireitar o caráter do filho. É mais fácil, né? Tem pessoas que acham mais fácil você tratar lá com a árvore do que com a educação do seu filho. Se o filho sucumbe pela falta de orientação dos pais,
E esses carregarão essa pena, né, esse pesar, essa culpa e os sofrimentos do filho na vida futura vão recair sobre eles. Se os pais tiveram essa missão de educar, de colocar no bom caminho, e por N motivos descuidaram, né, relegaram esse dever, esqueceram, né, sucumbiram nessa missão, essa culpa recairá sobre eles, sim, porque não fizeram tudo o que dependia deles para o adiantamento dessa nova criatura, não é? Portanto, a infância não é só útil, a infância é necessária, ela é indispensável, esse período de adaptação, não é? É uma consequência natural da lei de Deus, que estabeleceu todas essas regras do universo. Então, esse período ali, infância, né, do 1, do 0 a mais ou menos aos 7 anos, é útil, é necessário, é indispensável mesmo para que a criança consiga, passo a passo, ir se senhoreando da sua nova posição, das suas conquistas, partindo sempre, e nós sempre esperamos isso, conseguir o melhor, dar o melhor de si, ser uma pessoa melhor e, consequentemente, dando exemplo para outras pessoas, né? E Chico Xavier faz uma observação muito interessante com relação à educação na infância. Tem um trecho de uma entrevista dele que ele diz assim: olha, prestem atenção, pais, educadores, né? Criança que gosta de rasgar papéis é uma criança até certo ponto agressiva. Então, olha, uma atitude que para nós parece assim que não tem muito a ver. Não, mas preste atenção, olha, criança que gosta de rasgar papéis é uma criança até certo ponto agressiva. O que ela está querendo demonstrar naquela atitude de rasgar? É uma atitude agressiva, ela está destruindo, né? E não podemos permitir que haja uma liberdade nociva, né? Continua Chico Xavier. Prestem atenção naquelas crianças que destroem brinquedos, destroem objetos domésticos, estragam as paredes, móveis, crianças que matam animais por prazer, destroem plantas, gritam continuamente, explodem em birra na menor contrariedade, tá? Essas crianças demonstram tendências que devem ser combatidas pelos pais, né? Então vamos parar e pensar. Não é castigar, é parar e conversar. O porquê disso? Por que não daquela outra maneira, né? Se nós não nos apercebemos desses comportamentos infantis, deixamos passar achando que é coisa de criança, né? Essa criança está sendo, vai se tornar uma criança irresponsável, no caminho do crime, no caminho da violência, achando que tudo é possível para ela, porque ela não foi corrigida, ela não foi orientada, não foi mostrado um outro caminho, né? Então, habituando as crianças desde pequenas transgressões, aquilo que ela faz que parece que não tem consequência nenhuma, né? Mas vamos habituar desde essas pequenas transgressões. Vamos colocar na disciplina, vamos voltar e fazer, refaça, faça daquela outra maneira, né? Então, nós temos que dar sim disciplina para essa criança, nós temos que dar o equilíbrio, mostrar o equilíbrio, o que é certo para essa criança, né? Agindo assim, nós estaremos imunizando contra essas atitudes desequilibradas. Começa agora, mas lá no futuro ela vai ter uma repercussão muito negativa. Então, desde aquelas pequenas transgressões, não vamos deixar passar. Como nós falamos, é coisa de criança. Não. Aquela criança, aquele corpo frágil, indefeso, está trazendo um espírito que pode ser muito vivido já, tá? E não aprendeu tanto. Então, está ali para quê? Para que nós ensinemos, né? Então, no ambiente familiar, numa hierarquia natural das leis da vida, compete sempre aos pais o dever de exercer o poder, de exercer a autoridade, sem confundir com o autoritarismo, né? Nós não gostamos, né? Nossa, mas hierarquia, vai ter um chefe, vai ter quem manda, vai ter quem obedece,
Mas no mundo que nós vivemos, nós precisamos desses parâmetros, né? Nós precisamos dessa hierarquia. É lógico que aquele que superior e hierárquico, ele não vai prevalecer daquele cargo para abusar, para prejudicar. Não, tem que ser moralmente também bem já desenvolvido, tá? Mas dentro de uma família compete sim aos pais a autoridade, o poder, sem aquele autoritarismo, eu mando porque eu mando. Não, é assim explicar os motivos, tá? Nós temos que ter, a criança principalmente, tem que ter esse direcionamento. Quem que eu respeito? Quem que eu vou procurar no caso de saber que tem essa hierarquia? E daí nos vem uma outra pergunta, né? Como devem agir os pais de crianças que demonstram certa tendência, uma tendência má, desde a mais tenra idade? Reprimir essas tendências seria o correto? E nós temos essas dúvidas, não é? E a resposta é dar limites de maneira coerente e principalmente através do próprio exemplo. Então a gente não precisa reprimir, não faça isso e ponto. Não, nós temos que colocar limites, tá? Mas de uma maneira coerente, principalmente através do nosso exemplo. Nós não fazemos assim, por que que você está fazendo assim? Você vai ser prejudicado, mais tarde você vai ter consequência desse ato. O normal é que ajamos assim, né? A história, contemos histórias para as crianças. Nós temos dentro da literatura espírita livros infantis fantásticos que ensinam a criança a se dominar, que ensinam a criança a respeitar o próximo, tá? Ter amor para animais, para as plantas, para todos, né? Então, olha, nós devemos dar o limite e principalmente o exemplo. Porque, olha, como exigir que uma criança não minta se ela vê os seus pais mentindo? Né? Então, nós falamos que você fez errado, mas nós mentimos. Nós tem lá um telefonema querendo falar conosco e nós dizemos assim, ó, fala que eu não estou. Parece uma coisa natural, a criança grava aquilo para sempre. Então, se ela vê que a mãe, o pai está mentindo, como que ela vai não mentir? Ela vai achar que aquilo é normal. Então, olha o exemplo do adulto, né? Outro exemplo, olha, como nós podemos exigir que uma criança não seja agressiva se ela convive com agressividade dentro do próprio lar? E não precisa ser uma agressividade assim a ponto de contato físico, não. Uma palavra mais ríspida, uma palavra dita num tom mais alto, não é? É a agressividade isso. Então a criança convive com essa agressividade dentro do lar, com os pais, com outros irmãos, com outras pessoas que moram ali junto. Como que eu vou querer que ela não seja agressiva? Ela está tendo o exemplo da agressividade. Se eu não for assim, eu não sobrevivo, é como um mecanismo de defesa, vou ser igual ou vou ser pior, não é? Então, olha, o exemplo é tudo. O lar é a primeira escola, nós sabemos disso, né? E é fundamental que a criança tenha dentro desse lar, dessa pequena estrutura, todas as bases mais sólidas possíveis para fortalecer o seu crescimento moral, né? Então, reprimir por reprimir, não traz consequência favorável nenhuma, absoluta, né? Repressão é uma maneira de sufocar, né? Nós não damos a oportunidade dela refletir, então nós temos que conversar, exemplificar, para que ela reflita, aquilo lá não foi tão bom, aquilo lá resultou ou poderia resultar em consequências bem piores ainda, né? E agir sempre com amor, com perseverança, insistentemente, né, batendo naquela tecla, no envolvimento com aquela criança, os pais devem indicar novos rumos, apontar novos rumos, né, alimentar novos hábitos, sempre observando, alimentar novos hábitos, redirecionando tendências. Essa tendência não é tão boa, vamos redirecionar, vamos fazer com que mude para esse tipo de comportamento, né? E na infância é mais fácil, é como se fosse, estivesse sendo moldado, né? Não está nada fixo ainda, então o nosso trabalho é mais fácil. Atenção,
o diálogo, o sentimento de proteção são as melhores maneiras para a gente superar essas dificuldades. Então, sempre atento àquela criança, dialogando com ela, olhando nos olhos daquela criança, esse sentimento de proteção que nós passamos, a criança, nós temos que fazer com que a criança sinta isso. E assim nós vamos superando todas essas barreiras para educarmos da melhor maneira possível, né? E uma outra pergunta que nos foi feita quando estávamos preparando esse estudo. E quando nós temos filhos com características morais completamente diferentes, como eu devo agir? Né? Eu devo tratar de maneira diferenciada filhos com características morais bem diferentes? Né? Então, e a resposta que nós fomos procurar é fundamental jamais comparar um com o outro, ficar comparando um filho com o outro. Nós sabemos, gente, olha, o tratamento, ele deve ser, sim, diferenciado. Por quê? Porque nós lidamos com individualidades, com experiências próprias. Aquele nosso primeiro filho, ele já teve vivências, ele veio com um pouco mais de estrutura. Aquele nosso segundo filho é um espírito mais novo, está começando a aprender, tem os seus momentos rebeldes, então nós estamos lidando com individualidades, não é? Então, olha, os pais, mães, quem é responsável pela criança, deve, em primeiro lugar, fazer uma autoanálise. Se isso realmente está ocorrendo, tratamento diferenciado de A para B, né? Ouvindo a criança que fez essa queixa, ah, você conversa mais com ele, você trata melhor, você gosta mais dele do que de mim, né? Reavaliar os procedimentos, porque às vezes nós estamos agindo um pouquinho errado também, né? E essa criança, se nós ouvirmos a sua queixa, nós vamos começar a entender e vamos participar da vida dessa criança, vamos atender aos seus reclamos sempre que for possível, não é? Então, tentar avaliar quanto tempo é despendido com cada um dos nossos filhos, né? Daí nós vamos ter uma noção prática da situação. Será que eu dedico mesmo mais tempo para o primeiro, menos para o segundo, mais ainda para o terceiro? Não é? Nós temos que fazer essas avaliações, né? Nós costumamos ouvir que muito mal se faz para a formação do caráter de uma criança uma série de programas televisivos, outra questão, né? Programas esses que abusam da violência e mesmo da sensualidade, né? O que seria ideal? Proibir as crianças de assistir TV, especialmente esses programas, né? E a resposta que nós fomos encontrar na literatura espírita. Dependendo da maturidade da criança, proibir sim. Ela não tem maturidade para decidir o que é bom para ela. Então, dependendo dessa maturidade, nós podemos proibir. Pois é responsabilidade de todo pai, de toda mãe, né? O acesso à informação que a criança tem. Tá? Mas caso a gente julgue que essa criança, ela pode acompanhar aquele programa, ela tem uma facilidade de raciocínio já mais apurada, né? Que ela pode sim acompanhar aquele programa, o ideal seria que nós assistíssemos junto, aquele responsável pela criança, né? Assistisse aquele programa junto, vá conversando, o que você acha disso, o que você entendeu daquilo, esclarecendo essa criança, tá? Ah, isso acontece por causa disso, mas isso não é tão correto, ou contrário, né? Colocando o ponto de vista nosso, tá? E ouvindo também o ponto de vista da criança. Isso, esse intercâmbio é muito salutar entre pais e filhos. A confiança ali se estrutura de uma maneira definitiva, tá? Nossa, eu estou recebendo atenção, eu posso me abrir, né? Olha essa confiança aí, muito, muito boa, né? Então, cada ser que está sobre a nossa responsabilidade nos foi confiado por Deus. E nós vamos prestar contas. Como que nós vamos devolver esse ser que nos foi confiado? Nós queremos sempre devolver melhor. E é nossa obrigação devolver melhor, tá? Então, quando a criança se sente segura quanto às orientações dos pais, né? Ela mesma se incumbirá de formular as suas próprias respostas sem constrangimento. Ela não fica insegura.
Ela formula suas respostas, os seus questionamentos, sem nenhum pudor. Ela tem mais segurança e se abre mais. E isso ela pode receber mais informações até, né? Olha aqui como essa confiança traz essa segurança para a criança. Então a receita vai sempre estar no equilíbrio, não é reprimir, não. Vamos conversar, né? Conforme lembra Emmanuel. Emmanuel também tem uma frase muito boa com relação a essa educação infantil. Emmanuel diz assim, olha, nem freio que os mantenha na servidão, nem licença que os arremesse à libertinagem. Então não vamos frear para que eles sejam servis ali, né? E nem abrir demais para que eles sejam arremessados à libertinagem, à liberdade aí excessiva. E há um outro ditado que diz assim, olha, quem poupa a vara odeia seu filho, quem o ama castiga-o na hora. É uma frase pesada, não é? Parece que nós temos ali um castigo físico, né? Mas não é bem assim, olha. Obviamente, nós não devemos entender a vara como símbolo de violência, de bater, né? De apanhar, mas sim como disciplina, energia, vigilância que temos que ter, né? Analisando sempre as más tendências e analisando essas tendências seguidas de atitudes reparadoras. Se ficarmos só analisando e nada fizermos, também não vai valer a pena. Então, analisar essas tendências, detectar, partindo para atitudes reparadoras, tá? Um ensinamento melhor, né? A orientação evangélica sempre, sempre colocando aquele conteúdo evangélico naquela orientação, né? E sermos firmes nas decisões. O sim e o não no momento certo, a ordem paterna ou materna que leva ao cumprimento dos deveres. Nós temos que ser incisivos. Sim, não, não. Se nós dizemos sim, daí 5 minutos mudamos, ou vice-versa, essa criança sente-se inseguro. Mas o que que é que ela está querendo? O que ela está querendo? Então, o nosso sim ou o nosso não, depois de bem pensado, devem ser definitivos, não é? O que vem ocorrendo nos lares é que a maioria dos pais e das mães, eles estão despreparados para enfrentar as dificuldades do trabalho educativo. Nós estamos percebendo isso hoje em dia, né? E acabam tomando atitudes erradas na prevenção e na terapêutica também, não é? Como disse André Luiz, na fase atual evolutiva do nosso planeta, existem na esfera carnal raríssimas uniões de almas afins, reduzidos matrimônios de almas irmãs, almas que se completam, né? E esmagadora porcentagem de ligações de resgate. Então, os lares formados hoje em dia, segundo Emmanuel, né, raros são aquelas almas afins, né? A maioria tem essas ligações de resgate, né? Estão ali como uma oportunidade de se reajustarem para seguirem mais livres, com mais felicidade lá na frente, né? Então, o maior número de casais humanos é constituído de verdadeiros forçados, sob algemas, né? Então, diante desse quadro, eles estão precisando ainda se reajustarem, o casal, o pai, a mãe, né? Diante dos ajustes dos seus próprios problemas, os filhos tornam-se muitas vezes mais problemas. Então nós temos que pensar muito na responsabilidade que é trazer um filho ao mundo, né? Com isso, esses casais, muitos deles, estragam seus filhos porque liberam demais. Ah, você pode tudo. Outros prendem demais, né? Outros ignoram simplesmente a sua prole, os seus filhos, transferindo muitas vezes a responsabilidade de educar para outras pessoas, para os avós, para a escola, né? E a escola não é para educar, a escola é para instruir, não é? Às vezes superprotegem essas crianças e com essa superproteção transforma essas crianças em egoístas, orgulhosos, frágeis, diante de todos os problemas.
não é? E vão ter, todos nós tivemos, temos, as crianças de hoje terão problemas, é consequência do mundo em que nós vivemos. Então, nós precisamos estar aptos a enfrentar esses problemas, a educar as nossas crianças para esse enfrentamento desses problemas, não é? Então, fazendo tudo para os nossos filhos, eles se acostumarão e vão achar que o mundo lhes deve obrigação, o mundo tem que fazer o mesmo, né? Fraquejarão no primeiro obstáculo, é óbvio, né? Eu tenho que fazer a minha parte, né? Eu estou aqui para ajudar, né, nesse mundo. Então, tem a parte que me compete, eu vim aqui com um objetivo, com uma meta, né? Então, portanto, fica um conselho, não os carreguemos os nossos filhos nos braços, caminhemos com ele, ensinando-os a caminhar por si próprios. Então, não vamos carregar, vamos deixar que eles também sigam o caminho, caminhando junto com ele, para quê? Para que eles aprendam a caminhar sozinhos, porque lá no futuro eles estarão sozinhos. E eu não digo que é uma perda material, não. Provavelmente ele vai trabalhar fora, vai estudar fora, ele vai conhecer novos amigos, ele vai ter a sua vida de relação, então ele vai ter que estar preparado para isso. Tá? E se eu sobreprotejo, ignoro, não vai haver esse preparo, né? E como encarar também o desafio atual, onde os pais ficam a maior parte do tempo longe de seus filhos? E nós temos, não digo que seja problema, é uma situação nova, né? O mercado de trabalho foi aberto assim para a mulher e ela foi ocupar o seu espaço, né? Ocupa de maneira muito boa. Então, consequentemente, pai e mãe passam grande parte do dia fora desse lar, um pouco distante dessas crianças, né? Então, como fica essa situação? O fato é que não é importante a quantidade de tempo dedicada à criança, mas sim a qualidade desses momentos. Não importa se eu fico o dia inteiro com o meu filho, com a minha criança, mas eu fico no celular ou eu fico fazendo algum trabalho do meu interesse, ignorando aquela criança. O importante é que eu fique meia hora com ela, mas me dedique, sente ali no chão, veja o seu brinquedo, faça um desenho com ela, tente interpretar esse desenho. Então, o tempo é menor, mas a qualidade é maior, não é? É perfeitamente possível que um pai ou uma mãe que trabalhem fora, né, cumpram o seu papel de uma forma bem eficaz. Como? Chegando em casa, né? Coloquem na mente, o trabalho ficou lá fora. Aqui em casa tem um ser muito importante que está me esperando o dia inteiro. Agora eu tenho que me dedicar a esse ser. Ele necessita de todo o meu amor, ele necessita de toda a minha atenção, de toda a minha dedicação de forma integral. Então eu vou fazer uma refeição com ele, vou procurar fazer o máximo de coisas possíveis juntos, não é? Se ele não tiver o apoio dentro do lar, essa criança não tiver esse apoio dentro do lar, ele vai procurar lá fora. E nem sempre o que está lá fora é melhor, não é? Ele pode encontrar coisas bem desagradáveis, né? E também uma outra questão que sempre foi nos perguntada, né? Se algumas crianças, elas se mostram refratárias em comparecerem às aulas de evangelização. E nós sabemos, na doutrina espírita, sempre quando há uma palestra, tem aquele pessoal que fica na evangelização infantil, que fica com as crianças também, dando aulas de evangelização, né? Então, qual deve ser a postura dos pais? Devem obrigar essas crianças a assistir essas aulas de evangelização, frequentar essas aulas de evangelização, mesmo que contrariados, tá? E a resposta é que obrigar nunca, né? Obrigá-las não, convencê-las, né? Vamos procurar o melhor daquela aula, o melhor que pode acontecer naquele momento e passar isso para a criança. Então, convencer da melhor maneira possível. E um convencimento muito grande é o próprio exemplo. Né? A melhor maneira de trazer a criança para a evangelização é entender que eu vou indo para onde? Eu vou assistir uma palestra, eu estou me evangelizando.
Então você pode fazer a mesma coisa, ficando na aula de evangelização, né? Ouvir os motivos da criança, por que que ela não quer, né? A evangelização infantil deve ser uma hora ali agradável de aprendizado, mas também de entretenimento. Tem as suas brincadeiras, não é? Para trazer aquele conteúdo para a criança de uma forma bem interessante. Então, ouvir qual é a queixa e dar o exemplo. Eu estou indo porque faz bem isso. Então, vamos juntos, né? Os pais devem ser participantes, atuantes nessa questão de evangelização. Estar ali, saber o que seu filho aprendeu, o que foi dito naquela aula, se eu posso ajudar de alguma maneira, né? Então, os pais, mães devem ser participantes, atuantes desse importante processo que é a evangelização espírita infantil. A criança vai crescendo com uma base bem sólida, né? E também podem e devem esses pais estimular essas crianças a participar nas tarefas de ação social, fazendo com que a criança se sinta útil. Eu participo de um projeto tal, eu ofereço isso, eu visito tal favela, né? Por que não estimular a criança a conhecer também isso daí? Procurar despertar nela esse sentimento de ajuda. Nossa, se eu posso fazer alguma coisa, por que não, né? Então, bastante válido é estimular a participação das crianças no auxílio ao próximo, qualquer que seja. Então, daí concluindo, como vemos, Deus nos empresta seus filhos. Olha, Deus nos empresta os seus filhos na confiança que possamos devolvê-los melhores do que quando aqui chegaram, né? Ou então que os ajudemos a cumprir as suas provas e as suas expiações, né? Torná-los melhores, ou que a gente consiga fazer com que eles cumpram bem a sua prova ou a sua expiação, né? E apesar do conflito individual ou pessoal dos casais que nós falamos, né, que hoje em dia a maior parte dos casais estão se unindo para que haja esse ajuste ou reajuste. Então, apesar do conflito individual ou pessoal dos casais, lembremos que Deus não nos dá um fardo maior do que aquele que nós podemos carregar. Então, se nos foi dado, se ele nos confiou um novo ser ali, né? Um espírito já vivido, mas naquele novo corpo físico formado naquela fecundação e com aquela concepção, nós podemos sim levar essa missão adiante. Deus não nos daria um fardo maior do que a gente pudesse carregar, né? Assim, se ele nos dá essa incumbência, é porque acha que somos capazes de cumprir tal missão. Nós somos capazes, né? Se ele nos confiou, olha que bênção, gente. Nos confiou um ser para que a gente cuide com todo o carinho do mundo e torne melhor. Então, nós temos essa capacidade. Vamos dar cabo dessa nossa incumbência e devolver esse filho para o mundo, não é? Primeiramente, para o mundo, uma pessoa melhor, uma pessoa que vai colaborar para que esse mundo seja cada vez melhor e devolver ao Pai melhor do que ele nos foi dado. Era esse o assunto do nosso encontro. Um grande abraço a todos e até a próxima.